Bem-vindos ao canal. Aqui tem vídeo novo toda semana. Aproveite para se inscrever em nosso canal, deixar o seu like, o seu comentário. Fazendo isso, você nos incentiva a trazer mais conteúdo como este. Ative o sininho das notificações e receba um alerta assim que algum novo conteúdo for publicado. Flixbus, ônibus de São Paulo para Rio de Janeiro. Rodovia Presidente Dutra, Jardim Satélite, São José dos Campos, São Paulo.
Rodovia Presidente Dutra, Jardim Satélite, São José dos Campos, São Paulo. Thank you.
Rodovia Presidente Dutra, Caçapava, São Paulo. Thank you.
limite entre municípios, de Caçapava para Taubaté, São Paulo. Thank you.
Rodovia Presidente Dutra, Vila São José, Taubaté, São Paulo.